Olá pessoal, eu sou o escritor Newton Nitro do Nitroblog, que é o meu blog de resenhas literárias, dicas para escritores e onde eu posto meus contos e livros de fantasia e horror para download gratuito. Eu tenho também o Nitro Dungeon Blog, que é meu blog de RPG, e aqui no YouTube o Eric Newton Inglês por Skype, que é meu canal de inglês com dicas diárias. E começa agora mais um Nitro Leituras, que é o meu vlog de resenhas literárias. Aproveitando, e hoje o que a gente vai trazer aqui para vocês é o Handmaid's Tale, ou o Conto de Aya. Né? Aproveitando a série Handmaid's Tale, eu resolvi reler o clássico da literatura distópica feminina, escrito pela fenomenal, fantástica, fera demais, a Margaret Atwood, que lá na minha faculdade de letras da UFMG, quando eu fazia, a gente chamava ela de Tia Margarete, de tanto que eu gostava e curtia os livros dela. O Handmaid's Tale, que no Brasil saiu com o título Conto de Aya, e em Portugal é A Crônica de uma Serva, né? Ele é um romance distópico, que é um trabalho de ficção científica ou ficção especulativa, a Tia Margarete chama de ficção especulativa, que foi escrito pela escritora canadense Margaret Atwood e publicado pela primeira vez em 1985. Né? A história, então vamos ver a sinopse, né? A história passa-se em um futuro próximo, a República de Gilead, os antigos Estados Unidos na América, que se transforma em uma teocracia totalitária de inspiração cristã, né? Baseada numa interpretação fanática e muito distorcida assim, né, do cristianismo, da Bíblia, e que derrubou o governo anterior, um governo democrático americano, dessa nova teocracia fanática fundamentalista. Né? O regime instaurado ele é fortemente caracterizado por uma divisão social semelhante a castas, onde cada membro da sociedade ocupa um lugar fixo na hierarquia social, desempenhando assim uma função específica. A história, que é muito interessante, muito dramática, assim, ela é narrada pela personagem principal, uma mulher de nome Offred, ou Aya em português, que pertence a uma classe de concubinas, né, cujo propósito é providenciar um meio de procriação de casais nas classes superiores da sociedade. Que esse é um mundo onde a taxa de fertilidade por causa de uma doença, uma coisa assim, caiu demais. Aí essa teocracia, ela cria esse sistema para poder aumentar, voltar de volta a taxa de fertilidade. Então essas mulheres, elas são as únicas que são provadas que elas ainda são férteis, então elas são forçadas, uma espécie de escravidão, a procriarem para as classes superiores dessa sociedade. E no livro, o Atwood ela explora paralelos entre aspectos da sociedade contemporânea e a natureza patriarcal da sociedade gileadiana que ela cria, sendo, né, principal o tema da subjugação da mulher e a sua luta e a luta da protagonista para ganhar algum tipo de agência, algum tipo de independência. Né? O título do romance, isso é uma curiosidade, o título, né, o Handmaid's Tale, foi inspirado nos contos da Cantuária, de George Schausner, que compõe uma série de histórias conectadas. Você tem The Merchant's Tale, que é o conto do mercador, The Parson's Tale, então aí tem o The Handmaid's, que é como se fosse o conto da criada, né? The Handmaid's Tale. E bem, então agora vamos lá para minhas análises, uma breve análise do livro, né, que deu vontade de ler o livro por causa da série da Hulu, uma série fantástica, recomendo a todo mundo, muito interessante, dá muita discussão. É interessante também você ler o livro e ver as modificações que foram feitas na série, muitas alterações, muitas mesclagem de personagens, né, que personagens do livro pega e mistura, que é uma técnica boa quando a gente está reescrevendo e editando uma história. Se você vê personagem que está muito redundante, você pega e mistura os dois. Então, muitos livros eles evoluem ao longo do tempo, ou melhor, né? A gente muda e aí você relê o livro e você vê novas camadas, significações que são abertas para releituras. E o Handmaid's Tale é um tipo desse livro, é um livro que eu leio e releio assim, ao longo do tempo. Então, relendo depois de mais ou menos uns 20 anos, né, da minha primeira leitura, né,
dessa obra, eu vejo que é uma das grandes narrativas distópicas da literatura de língua inglesa, porque a história impressiona, o poder da história impressiona muito assim, ao longo do tempo, se mantém meio cada vez mais relevante, e o tema da opressão de gênero, principalmente a opressão do patriarcado, né, ele se torna cada vez mais relevante, continua muito, muito forte, talvez até bastante relevante nesses momentos que a gente está passando. O Handmaid's Tale, ele, além de ser um triunfo de narrativa, né, sendo um dos livros mais tensos e claustrofóbicos que eu já vi, ele parece que é uma versão narrativa dos protestos e dos questionamentos levantados pela second wave do feminismo, a segunda onda do feminismo norte-americano, contra a milenar cultura patriarcal e as relações tradicionais de gênero. O Handmaid's Tale foi um livro que foi banido em diversas partes por lidar com temas bastante espinhentos, né, como a repressão da liberdade feminina dentro de visões de mundo mais fundamentalistas e entre outros temas que é abordado. O mais aterrorizante que eu vi no livro é a forma realista da psicologia dos personagens, né, dos habitantes influenciados pelo totalitarismo fundamentalista descrito no livro, que evoca assim, os piores... Ele é muito interessante, porque evoca tanto os piores momentos do Terceiro Reich, do nazismo, que era uma filosofia totalitária, né? Mas não de cunho religioso, mas também ecoa a realidade atual de mulheres que vivem sob regimes extremamente opressivos, como o Talibã, por exemplo, que é um regime totalitarista, né? Fundamentalista... religioso. Isso eu achei bem legal como é que o livro traz na mente, você vai tendo referências, você volta para momentos da história, momentos históricos, né, onde esse tipo de repressão, a escravidão, né, a escravidão histórica também tem reflexos no que acontece com os personagens em Handmaid's Tale. É interessante observar também, né, que Handmaid's Tale, grande parte da opressão que é narrada contra a protagonista é feita também por outros personagens femininos, leais à doutrina da República de Gilead, seja por convicção própria ou por necessidade de sobrevivência, a opressão de mulheres contra mulheres dentro de uma sociedade extremamente patriarcal, mas quem no livro, né, quem faz aquela opressão direta, assim, muitas nas grandes partes das cenas são outras personagens femininas. Isso é bem, bem interessante nessa narrativa. O livro ele se passa em grande espaço, grande parte das cenas se passa num espaço que é ocupado por mulheres divididas em classes baseadas em funções domésticas, né, cuja crueldade é justificada com base em uma doutrina religiosa criada com fins específicos para submeter e tentar repor uma população devastada por uma guerra civil e por um problema de fertilidade. É uma ficção especulativa de melhor qualidade, top, assim, obra-prima, no meu ponto de vista, e é horripilante porque ela passa uma espécie de sensação de poder ser possível, né? Uma ascensão de uma teocracia monolítica, como é narrada no livro, e capaz de reverter todos os avanços sociais assim, em questão de pouco tempo, pouquíssimo tempo. Isso aqui é bem assustador. A tia Margaret Atwood, ela disse em uma entrevista recente que todos aqueles elementos de repressão, o modo como eles tratam as Jezebels, né, as handmaids, né? O modo como eles tratam elas, ela foi pensando historicamente de todas as formas de opressão feminina que as mulheres sofreram, e ela misturou tudo e colocou tudo naquela narrativa. Ou seja, não tem nada que apareça que já não teve na história da humanidade como um exemplo de opressão contra as mulheres, né? É interessante ressalvar que a tia Margaret também sempre comenta que ela não deveria ser considerada, o Handmaid's Tale não deveria ser considerada ficção científica.
ela acha que nada que é feito lá é futurista, é uma especulação, uma ficção especulativa. E eu concordo com a tia Margarete nisso. Então, em conclusão, né, o Handmaid's Tale fica a recomendação, ele é um livro essencial assim, para quem, curte boa literatura e para quem curte literatura que te instiga, que te faz pensar. Eu considero um dos novos clássicos da literatura de ficção distópica, no estilo Admirável Mundo Novo, 1984, eu sempre coloco esses três no meu top 3, top 10 assim, de ficção distópica, de distopia. E é muito importante, muito relevante, porque até nos dias de hoje, muitas mulheres em várias partes do mundo, elas vivem sob uma opressão e seguem códigos de conduta ditados por uma espécie de determinismo biológico que é o tema, um dos temas principais do Handmaid's Tale. Então fica a recomendação, Handmaid's Tale, o conto de Aya, livraço, fantástico, prosa maravilhosa, personagens bem construídos, a prosa em inglês é uma coisa assim muito... A tia Margarete tem muita manha da prosa, é maravilhoso, ela pinta com as palavras, né? Então fica a recomendação. E esse foi mais um Nitro Leituras. Convido todos vocês a visitar o meu Nitro Blog, meu blog de resenhas literárias. Eu também trabalho com leitura crítica para escritores, onde eu faço uma avaliação crítica de obras em todos os estágios, em qualquer estágio de desenvolvimento, né? Pode entrar em contato comigo, é só entrar em contato, tenho preços acessíveis. Eu também dou aulas de inglês por Skype, aulas particulares focadas em conversação e para todos os níveis. E aqui no YouTube eu convido vocês a conhecerem o meu canal de inglês, o Eric Newton Inglês por Skype, que é onde a gente coloca dicas diárias, numa média de 2 vídeos por dia lá, com dicas de inglês, expressões, tem inglês com games, um monte de coisa legal. E aguardem, espero que vocês aguardem o lançamento aí do meu primeiro livro da trilogia de romances de fantasia que eu estou escrevendo para o cenário Legião, da editora Redbox, é um jogo de RPG, estou escrevendo uma trilogia de fantasia e o primeiro livro chama-se Marca da Caveira. Deve sair em breve, talvez esse ano, talvez no começo do ano que vem, já estou já nos finalmente, muita relação, espero que vocês gostem. E vamos escrever e vamos ler, né? Porque esse é o Nitro Leituras, vamos ler porque ler é doido demais. Até o próximo Nitro Leituras!